Quais critérios, parâmetros vocês utilizam para ter mais confiança que o que vocês estão acessando realmente são vidas passadas? Não algum tipo de expectativa que a pessoa tem de querer, né? Às vezes a pessoa quer tanto ser alguém, né? E acaba forçando a barra, não é uma ilusão, não é uma alucinação. Vocês têm critérios, parâmetros? Como é que vocês fazem isso? Ótima pergunta. É bem comum dentro do estudo de vidas passadas a gente encontrar pessoas querendo se achar, né, num passado glorioso ou num legado aí, e esquecendo, inclusive, que a nossa vida atual é a nossa melhor versão, né? A gente está na nossa melhor versão, porque se a gente evolui, a gente não retrocede, logo hoje é a nossa melhor versão. Mas algumas técnicas que a gente traz dentro da pesquisa serexológica, fazendo isso em ambiente, né, com professores especializados, trazendo autopesquisa num processo de autoenfrentamento, reciclagens, aquele processo de localização de uma personalidade, ele tem que ter uma função evolutiva funcional nesse momento atual. Então, assim, não é para a gente levantar os louros de uma vida passada, né? Muito pelo contrário, muitas vezes passa por uma ressignificação daquilo tudo. E levar essa cobaiagem, então, normalmente, né, quando a gente escolhe uma biografia para fazer esse cotejo, a gente começa a fazer o cotejo pelo espelhamento dos traços. Então, a gente vai levantar traços de temperamento, traços força, traços, fardo, aptidões, qualidades, habilidades, tudo isso da nossa vida atual e da personalidade que a gente está estudando, e confrontar esses dois traços, esses dois cotejos, né, que a gente chama, mas não só com a gente mesmo. A gente tem que expor isso para heterocrítica, ou seja, ouvir a opinião dos outros. Quando a gente vê alguém muito apegado, fervorosamente sentado em cima ali da biografia, não querendo expor essa condição, eu desconfiaria. Porque se a pessoa não quer expor, se a pessoa não quer ouvir o que os outros pensam da pesquisa serexológica dela, eu não sei, assim, eu começo a desconfiar. Eu gosto de trazer tudo à prova, ouvir a heterocrítica, ouvir o que os outros têm para dizer, se aquilo faz sentido. Às vezes a gente é meio obnubilado, ou seja, a gente não enxerga determinados traços nossos atuais. Quem dirá consegue enxergar uma biografia? Outra sugestão é que a gente consiga ler várias biografias de uma única personalidade, porque cada pessoa que vai escrever sobre aquela personalidade vai colocar o ponto de vista dela. E a gente olhando vários pontos de vista, é mais fácil a gente ter uma fotografia mais real de quem foi aquela pessoa no passado. Então, ter esse manejo, né, de enxergar várias facetas, olhar sempre os lados positivos e negativos daquela personalidade e confrontar com a gente hoje e levar isso à prova, né? A heterocultura. Agora, me despertou aqui a curiosidade. Vocês fazem algum tipo assim de pesquisa em campo, né? Vamos dizer assim, por exemplo, você levanta que você pode ter sido determinada personalidade que morou na Europa. Vocês vão até a Europa, por exemplo, num determinado museu, numa casa museu e faz esse levantamento dessa personalidade, como que seria? Oh, excelente pergunta, Cristina. Ocorre muito isso dentro da consecutivos, né? Dependendo se a pessoa tem como, né? Mas a gente vê que muitas pessoas começam a se localizar, pelo menos ali no tempo, na história, no local e no século, e essas pessoas que têm a oportunidade de viajar e estar em loco, eles têm um acesso, eles têm um tipo de informação bem mais rica do que a pessoa que fica só aqui. Às vezes a pessoa indo no local é como se fosse um gatilho mnemônico. Ela começa a ter uma certa retrocognição. Daqui a pouco, uma paisagem, uma vista, um cheiro, uma cor também tem o processo da retrocognição. Eu pesquiso também com hipótese que eu posso ter vivido a minha última vida no Rio Grande do Sul e ter sido um escritor. Isso é só uma hipótese. Mas tem um processo de sincronicidade que chama muita atenção.
Então, eu nasci em Porto Alegre, só que eu moro agora em Foz do Iguaçu, faz 15 anos. Voltei para Porto Alegre com a minha esposa e fui atrás de sebos, achar livro dessa pessoa. Então, eu fui num sebo que eu me lembrava que eu morava na frente quando eu tinha mais ou menos 4 anos. Algo aconteceu. Eu não posso dizer que eu fui aquela personalidade. Mas o dono do sebo, primeira coisa, me recebeu com tapete vermelho. E ele é fã desse escritor gaúcho. Ele é tipo chefe de torcida organizada, esse cara. Então tinha todos os livros, tinha todos os documentos. Ele mandou fazer busto de bronze dessa pessoa. Eu comprei alguns livros, conversei bastante com ele, eu e minha esposa, e saí com uma sincronicidade. A professora Débora estuda bem isso. Mas que estranho, gente. Eu tenho só uma hipótese. Eu entro num sebo, um sebo que eu vivi na frente daquele sebo quando eu tinha 4 anos de idade. Fui atrás de uma personalidade chave, né? Eu acho que eu tô ali no entorno. E o dono do sebo é simplesmente doido por essa personalidade. Tem um monte de achados, um monte de história que só ele tem, porque ele é do fã-clube desse cara aí. Então levanta a hipótese. E o pessoal que viaja, geralmente muito ali para a Europa, daí em loco tem muita coisa, tem banho de energia, tem presença de amparadores, às vezes tem até sensações ruins, quando a gente deixou uma marca muito ruim lá, até ataque extrafísico, tem de tudo, gente. Tem que ir Mas a campo. nessa aí, João e Débora, o que que uma pessoa, então, ela pode fazer para não entrar de ingênua na hora que ela vai começar a pegar vidas passadas? Estudar. Antes da Enilda vir com mais perguntas. Você falou ali, pode vir Isso é muito. ataque, né? Então, a questão energética, o impacto de certas lembranças, às vezes a tendência da memória de repetição, né, da pessoa sair repetindo coisas que não precisa. Que cuidados uma pessoa, então, deve tomar para começar a caminhar aí nessa pesquisa? Muito bom. Isso é um cuidado que a gente precisa sim ter. A gente está falando aqui, né, do paradigma consciencial, ou seja, da condição de múltiplas vidas, mas também da condição de múltiplos veículos. Então, a gente tem aí a conexão com outras dimensões. E todo o processo de pesquisa seriexológica é um processo evocativo. Ou seja, a gente está chamando aquele grupo. E não necessariamente vem sozinho, né? Não vem uma consciência, mas vem todo um bolsão, que a gente costuma dizer, que representa ou que defende as ideologias daquela condição lá do passado, ou que é contra e não gosta. Então, a gente tem que sim estar atento às energias, trabalhar bastante o estado vibracional, a mobilização básica das energias, e fazer a leitura energética do que a gente está evocando. Seja num processo mais amparado, de sincronicidades, de indicadores, de, eu diria assim, ponteiro, né, da pesquisa, assim, de bússola, de norte, como também do inverso. E não dá para a gente ser ingênuo no processo evocativo. Ao longo da história, a história ela é basicamente feita de muito sangue, né? A gente olha para trás, a gente não vê tanta coisa bonita assim. Então, se a gente for se autolocalizar, e às vezes a gente se acha em papéis, não queira só se achar em papéis, né, assistenciais, benévolos, isso é uma idealização até, eu diria, infantil, né? Pensar que a gente só teve coisa boa. Então, quanto mais maduro a gente está para enxergar essa realidade multiexistencial, mais a gente vai conseguir enxergar a gente em condições onde não necessariamente a gente exerceu uma condição muito boa. E evocar isso, a gente tem que estar preparado para o tranco. Então, e eventualmente até para perceber que não é o momento de mexer naquele vespeiro, né? Vamos deixar quieto, vamos amadurecer, vamos caminhar aqui com as reciclagens. Porque uma das grandes funções do estudo de vidas passadas é através dos nossos exemplos pessoais, ou seja, se eu fui artista. E lá no passado, né, valorizei demais a condição do estado alterado de consciência, da fuga da realidade, do devaneio, de sempre trabalhar com a fantasia. Hoje eu tenho que buscar a realidade. E se eu faço isso, eu sou a melhor pessoa para ser exemplo para aquele grupo, porque eu estava lá ontem. Então, é essa condição de limpeza extrafísica é muito séria.
Só que a gente tá com a nossa reciclagem em dia, com a cosmoética em dia, né? Gostou deste vídeo? Ele é apenas um recorte. Assista o vídeo completo aqui na descrição. Deixe seu comentário, seu like, inscreva-se no nosso canal. Também aperte o sininho para ficar sempre ligado nos nossos conteúdos. Aqui no nosso canal, nós falamos sobre a consciência. Eu, você, o ego, o self, os vários corpos além do corpo físico, a projeção da consciência, experiência de quase-morte, a evolução e muitos outros assuntos. Navegue pelo nosso canal e aproveite!